E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Dominando Meu Smartphone. E hoje eu quero mostrar aqui para vocês os melhores aplicativos para teclado que você pode usar em seu celular, beleza? Antes da gente começar o vídeo, já quero pedir para você se inscrever no canal, ativar o sininho para ser notificado toda vez que tiver um vídeo novo aqui no canal, beleza? Para você não perder nada, pessoal. Aqui no campo de busca, você vai digitar o nome do aplicativo, tá? Você pode estar digitando assim, ó. Teclado Swift Key. Esse aqui é o aplicativo número 1 aí, tá? A classificação dele é 4.7. Você pode clicar aqui em obter para fazer o download aí do aplicativo, tá? Beleza, acabei de autorizar aqui o download. A gente também tem uma pré-visualização aí de como que é o aplicativo por dentro, tá bom? Olha só. Aqui a gente vê, ele mostra pra gente aqui os formatos dos teclados, olha só. Olha só, vou passando aqui, vocês vão vendo aí como que fica o formato aqui, os emojis também, fica bem legal, pessoal. Muito bom esse aplicativo, tá? Também temos alguns comentários aqui sobre o aplicativo, tá? Também temos informações sobre tamanho, categoria e compatibilidade do aplicativo, beleza? Aplicativo número 2 aí, pessoal, vocês vão digitar assim, ó, tá? Assim, GIF Keyboard, tá bom? Vamos digitar aqui. GIF Keyboard. Vamos acessar esse aplicativo. A classificação dele também é semelhante à classificação do aplicativo anterior, tá? 4.7. Também temos uma pré-visualização aqui de como que é. Tem vários GIFs aqui super legais dentro desse aplicativo, tá bom? Vou dar um OK aqui. Descendo mais para baixo, a gente também tem alguns comentários aqui, né, do pessoal. Também temos informações sobre tamanho, categoria e compatibilidade aí do aplicativo. Basta a gente clicar aqui em obter para fazer o download aí do aplicativo, tá bom? Acredito que aquele outro aplicativo que a gente tinha baixado já foi instalado aqui no celular. Então vamos abrir aqui o Swift Key. Ele tem uma breve introdução aqui pra gente, né? E aqui você tem que entrar, né, com a sua conta aí. Você pode usar a sua conta do Google, Microsoft, Facebook, ou você não precisa se autenticar também, tá bom? Basta clicar aqui em agora não. Vamos permitir aqui as notificações, permitir aqui também o teclado, tá? Aí ele fala, ative o Swift Key, né? Aí você pode ir para as configurações, teclados aqui também, né? Você vai seguir o passo a passo aí, tá bom? Aí você vai permitir o acesso total, tá? Volta aqui nessa mesma tela para poder concluir o processo de instalação, tá bom? O outro aplicativo aqui já foi instalado, vou permitir aqui as notificações. Ele já habilitou aqui pra gente, vamos dar um Go Settings aqui. Aí aqui a mesma, da mesma forma, tá? Você também tem que permitir aqui o teclado. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, permitir acesso total. Vou mandar permitir, tá bom? Dessa forma. A gente volta aqui agora no aplicativo, vamos dar um Next aqui e ele vai mostrar aqui pra gente, ó, olha só, a forma que vai ficar. Então vai ficar dessa forma aqui no aplicativo. Como vocês viram aqui, eu acabei de habilitar aqui, vocês vêm em ajustes, tá? Para poder fazer essa pequena configuração aí, tá bom? Liberando a permissão para os aplicativos aí que você for instalar, beleza? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Se inscrevam no canal, ative o sininho para ser notificado toda vez que tiver um vídeo novo. Valeu e até o próximo vídeo.